Bora. É bravo, será? Vai. Olá pessoal, sou Genesi do canal Genesi Titano. Estou aqui em Gazeira para fazer mais um vídeo especialmente para vocês, ok? Peço que curta, compartilhe, inscreva-se no canal e vamos lá. Passa direto, ó. É nóis, esse borrego aí. Mil e cem os três ali, pessoal. Mil e cem, olha. Mil e cem. Beleza? Pediu mil ali, pessoal, nos três carneiros ali, ó. Beleza? Não, eu não quero, não quero entrar lá, é meu. Depois teremos aí tempo para fazer a pesquisa melhor, ok? Por enquanto o pessoal tá só trazendo os animais. Vamos seguindo. É barato, quero logo 200. 200, pessoal. 200 ali, ó. Vamos lá. E esse burrego vai caber na câmera do teu celular? Vai mais pra longe, filme da culpa pra esse cabelo. Quanto, Jurandir? 900. 900, pessoal, 900. Beleza? Peça aí que curta, compartilha, inscreva-se no canal e vamos seguindo. Eu garanto que ele não dá sozinho. Olha, olha, agora roda aí.
tu aí! Vai comprar um bolinho aí, oi, meu amor? Onde é que vai lá na frente? Ali, rapaz, ali. Volta aí, hein? Vamos falar. Olha pessoal, acabou de chegar aí o carneiro. Olha o menino do carneiro. Tem 5 quilos a mais, viu? Se não tiver, é até de graça. 500 pessoal, 500 o valor do carneiro ali, viu? 500 conto. Aqui o velho pequenininho aqui, ó. O cara não dá 10, 2 por ele, não vale merda. Agora é gente, cara. Agora, viu? Agora. Dá uma tapa nesse velho, pensando que ele é cão sem dono. Esse cachorrinho aqui tem dono. Vai. Pessoal, lembrando que nem todos passam os valores dos animais, certo? Nem todos passam os valores. Se você vê algum animal aí no vídeo que eu não disse o valor, é por conta que, infelizmente, as pessoas não compreendem, né? A importância do YouTube, né? Então é isso, pessoal. Nem todos gostam de passar os valores dos animais. E agora um recadinho da Agrotec. Veja só o vídeo. E agora vamos falar de Agrotec. Uma empresa aí que está no mercado, certo? Com bombas solares, perfuração de poços, certo pessoal? Economia em até 90% da sua conta de energia. Financiamento facilitado em até 72 vezes. E até 180 dias para começar a pagar. Nas redes sociais você encontra a Agrotec, @agrotec.solar, ok? Número para contato é 879-9989-1001, ok? Agrotec. Vai, rapaz, fala o nome. O cara tá lutando quase 120, eu estou pra frente. Cala a boca, cego! Cala a boca! A minha Tem medo de quebrar aí, tinha um burrito também, não? Deixa eu ver. E aí, gastinho? Quantos bezerros é desses? Não, não, não.
Sim, eu vou fazer tudo embaixo da cidade. Acabou de chegar aí, pessoal. Pessoal, é 4h30 aqui, pessoal. Valor 4h30, beleza? É isso aí. Curta, compartilha, inscreva-se no canal e vamos lá, pessoal. Alenir, pode passar os preços, por favor? Puxa, tu já sabe, tá com os 4 aqui. Essa daqui, pessoal, e a outra de ponta, tá vendo? Já tá umas duas. Essa é 2 de 100. 2 de 100 aqui, né? E essa é 2 de 100. 2 de 100 ali. Pessoal. Essa outra é 1.800. Tá vendo? Essa é 1.800. Essa daqui já tá mansa de carregadeira. Essas duas aí, pessoal, as que mais vem pra feira. Pessoal, curta, compartilha, inscreva-se no canal. E vamos lá. Contamos também com o apoio do JP Rações. Vê só o vídeo, pessoal. JP Rações oferece a você, criador, a melhor ração balanceada para o seu animal. Contamos com todas as fases para suínos: gestação, lactação inicial, crescimento, determinação. Oferecemos também a linha Top Boi Engorda, a Top Boi Confinamento, a Top Leite para Vacas. Também contamos com rações para caprinos, ovinos, frangos e codornas. Trabalhamos com o melhor núcleo no Brasil. Não perca tempo, entre em contato com o representante. Esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Sou o Genesi, do canal Genesi Titã, se despedindo. Forte abraço, até mais e fui!